Galera, testar aqui uma demo de um jogo que está sendo desenvolvido para Mega Drive. Já faz praticamente um mês que saiu essa demo e eu não fiz vídeo sobre ela, então resolvi agora. Eu já abri a ROM aqui para ver rapidinho, achei bem interessante. Eu não tinha testado o jogo ainda, não tinha nem baixado, achei agora. É The Cursed Legacy. Não sei se a pronúncia é assim. Brasileiro fala, querendo falar inglês é um negócio de louco, né? Tem um diálogo ali em cima da tela, né? Tô passando. Ele matou dois daqueles carinha, parece uns monges, né? Sei lá. E um fugiu. Bom. É, segurando o botão, ficar atirando, isso é legal, em vez de ficar apertando que cansa o dedo, né? Tem dois pulos, não tão alto, né? Não tão exagerado. Pode andar atirando. É, botão A atira, né? No caso B pula. Jogabilidade perfeita para quem usa emulador. O estranho é que o botão C também atira. Ah, galera, agora entendi, mas o botão C você atira e você pode mirar onde você quiser e não vai sair do canto. E o botão A você pode andar. É legal, gostei. Eu não tinha nem percebido no teste rápido da ROM. Bom, podemos se abaixar. É, se eu segurar para cima, não faz nada lá, a não ser que eu atire, né? Mas só olhar para cima e não vou olhar para cima. É, segurar para baixo e apertar o botão de pular, ele vai rolar. Legal. A jogabilidade é boa, hein? A música eu achei legal, o som tá bem legal, os gráficos tá bonito. Vai ser mais um jogaço para nosso querido Mega Drive. Olha aí um tipo de escudo. Passar aqui pro outro lado. Galera, vai ser um jogo muito bom isso aqui, hein? Muito bom mesmo. Vou diminuir um pouco ali o som da TV. Eu acho que vai ficar um bagaceiro danado misturado na hora que for editar. Complica. Bom, que é isso. Não sei o que é isso. Será que é um checkpoint, alguma coisa assim? É, o cenário, apesar de ser bonito, começa a ficar repetitivo. É uma coisa que eu ia falar e esqueci. A respiração dele, eu acho um pouco exagerada esse movimento tão longo, né? Poderia ser menos, a animação ser mais curta a movimentação. O pulo dele eu acho um pouco como que ele quisesse quase planar, sei lá, talvez fosse um pouquinho mais rápido, fosse mais realista, mas também o jogo poderia ficar mais difícil se houver um cenário que tiver várias plataformas para a gente sair pulando, né?
Caraca, velho. Rapaz, esse chefe ali é difícil, hein? Esse chefe ali. Não sei o que que eu vou fazer, não. Ah, eu acho que eu vou ficar de fora assim, ó. Aqui lá debaixo dele. Se tivesse como você ficar agachado e aí você segura esse botão que você atira e pode mirar, ele não se levantasse, aí sim, seria legal, hein? Mas não é assim a jogabilidade, então complica. Vou ter que ficar fugindo dele atirando de longe. Opa, que é isso? Ah, rapaz, eu não vou conseguir passar disso não. Galera, eu vou tentar só mais uma, para não ficar enchendo o saco de vocês. Eu não treinei antes de fazer o gameplay, então é nisso que dá. Ixi, já levei duas tacadas aqui. Falar nisso, eu não observei nem aonde que é o life. Essa agora vai ser um fracasso total. Não, galera. Vou ficando por aqui. O negócio é difícil, hein? Muito difícil. Não é brincadeira, não. É sério. Baixa a ROM aí pra vocês testar. Vou ver se eu deixo o link aí. Mas se eu não deixar, não vai ser difícil de vocês encontrarem, não, ok? Então é isso. Até o próximo vídeo. Valeu.